isso de novo? Cuidado! Escudo! Levando o tiro! Reforços a caminho. Alvo próximo! Pode parar! Sistema suspenso. Se aproximando. Sistema reativado. Agora tá irreconhecível. Pois é. Inimigo fortemente blindado à vista. Agente pedindo apoio. Bala valer. Acertei o cara! Transmissão inimiga captada. Correndo agora. Os patas negras estão avançando para a Independence, a sudoeste. Em trabalhar na Casa Branca e, apesar de não ser o mesmo cargo de prestígio e glamour, ponto de controle, inimigo por perto.
Alguns civis estavam tentando salvar obras de arte na galeria leste da sétima, mas ainda não voltaram. Lá é território dos herdeiros. A gente verifica se tem civis dentro da galeria. Alguns estavam tentando salvar umas obras de arte lá, mas suspeitamos que os herdeiros possam ter aparecido. Civis em perigo. Onde os cretinos se esconderam? Acha os espiões! Espera aí, você não tá com os herdeiros. Nos separamos do Dion. Ele correu em direção à rotunda. Por favor, encontre ele. 2 de 3. Agora o último refém seguiu pra rotunda. Vai até lá e encontra ele.
Você é da Division. Por favor, me ajuda a proteger a estátua. Ela precisa sobreviver a isso. Os herdeiros vão achar a gente. O que esse cara tá fazendo aqui? Isso vai continuar? Perdemos um! Se esconder. Não, não. Abrindo fogo. Desculpe. Item prioritário detectado. Agora você tem a liderança do grupo. Agora você se tornou o líder do grupo. Um agente se juntou ao seu grupo. Confirmada a chegada do apoio. Correlação encontrada. Item de interesse detectado. Obrigado. Pode achar que isso foi imprudente, mas um dia todos ficarão felizes de ainda ter arte de antes. Você salvou essas pessoas, agente. Não posso dizer que concordo com as prioridades delas, mas respeito muito o que estão fazendo. O alvo tá próximo, xerife. Isso! Contato! Do xerife. Peguei um. O alvo ainda tá vivo. Alvo neutralizado. Flanquei aquele escudo! Vou tirar!
que eu mato. O alvo tá aqui. Ele caiu. Esse é o seu alvo. Necessária assistência médica imediata. Agente neutralizado. Rádio inimigo interceptado. Você precisa de um veterano em programação na Fazenda Solar. Eu sou só uma operadora de drones. Cindy, você não é só uma operadora de drones. É muito mais do que isso. Ou pelo menos poderia ser. Veja o seu potencial. Não diminua o seu talento. Agente, vá para a Fazenda Solar. A Sokolova está tentando manipular a Cindy. Bajulação não vai funcionar. Ela é inteligente demais. Alvo batido. Mandou bem. Varrendo as ruas. Um malfeitor de cada vez. Mandou bem, xerife. Civis em risco. Reforços chegando.
Os reforços chegaram. Inimigo fortemente blindado à vista. Detectando presença de mais inimigos. Droga! Eles estão protegidos! Eu destruo isso! Soldado aqui! Inimigo fortemente blindado à vista. Olha você! Atingi ela! Vou matar alguém daqui! Na minigun! Gente, a Cindy foi avistada no Museu dos Povos Nativos. Tomara que a água ainda esteja funcionando. Eu adorava lá. Você não está mais em um grupo. Alvo próximo de você, agente. Agora são! Na nossa lateral! Vamos nessa! Mata tudo! Aqui! Vem ali! Também aqui!
bloqueando. Bloqueando! Ainda não morreu! Agora você tem a liderança do grupo. Um agente entrou para seu grupo. O apoio chegou. Avistado, xerife.
sinais vitais críticos. Ela está no Museu do Ar e Espaço. Acertou o alvo. Boa. Mais um pro chão. Bom trabalho, agente. Transmissão inimiga detectada. Eu não sei o que a Sokolova quer com ela, mas a Cindy é uma de nós. Não vai nos trair. Transmissão inimiga captada. Acharam um.
médica imediata. Agente fora de ação. Dispositivo eletrônico portátil detectado. Errou feio. Ele morreu. Flanquei esse portador de... Avança e atira! Senhor vice-presidente, quer falar comigo? Coronel, é um prazer te conhecer pessoalmente. Obrigado pelo seu tempo. Estou a seu dispor, senhor. Vou falar francamente. Se não controlarmos essa epidemia logo, há grandes chances de não conseguirmos mais nos recuperar. Essa é uma boa avaliação, senhor. Então espero que não fique surpreso ao ver que estou recomendando uma quarentena obrigatória em DC. As pessoas não vão gostar. A questão é, pode ser feito? Não sem resistência, mas... Alvo atingido! Sim. Então faça. Vou te colocar no comando. Eu, senhor. Consegue pensar em alguém melhor para o trabalho? Não, senhor. Quero um relatório completo sobre seus planos. E do que precisa para fazer acontecer. Tem um intruso. Trauma grave detectado. Protege o flanco! Eu não me canso disso. Aqui, ó. Alvo fora de cobertura.
Eu não consigo acertar! Tá perto! Necessária assistência médica imediata. Agente abatido. Acionando, Vans. Tem que dar uma...
sente morto. Droga! Acabou de novo! Dispositivo eletrônico detectado. Atirando! Sem vacilar! Droga! Aliando, não! Ele ainda não morreu! Enviando o drone! Por aqui! Atira! Meu colete foi pro sol! Não adianta. Olha a granada. Tenho que achar proteção. Munição pesada. Estão usando escudos. Acertei ela. Colete alvejado. Dispositivo portátil detectado. Dispositivo eletrônico portátil detectado. Demais! Vira pra parede! Eu ainda sou o seu superior. Vai se dirigir a mim como senhor. Vira pra parede, senão vou moer seus ossos na pancada, senhor. Você parece ter um problema de atitude, soldado. E você parece ter um problema em seguir instruções simples, coronel. Esse é seu último aviso. Vira pra parede. Como quiser, filho. Você é quem manda aqui. Necessária assistência médica imediata. Estou pronto. Merda! Tá vindo! Ah!
atirar. Alvo localizado. Necessária assistência médica imediata. Levanta agora, babaca. Tô pronto. Que bom te ver, senhor. Masters, o que está fazendo aqui? Pegando o bloqueador! Trauma grave detectado.
sem sinais vitais. Vai, vai! Fogo de... pelo resgate, agente. É muito estranho estar desse lado da missão. É bom te ver segura, Cid. Agente, nos encontre no castelo. Ponto de controle, inimigo por perto. Obrigada pelo resgate, agente. Deve me conhecer como Cindy, a operadora de drones tontinha que às vezes atira pra todo lado com o morteiro. Mas eu juro que eu curto mais meu novo trabalho. Combina mais comigo, então se precisar de alguém pra recrutar, eu tô aqui. Você não está mais em um grupo.